Olá pessoal, tudo bem? Nesse segundo bloco nós vamos falar sobre o processo negocial. E nesse processo negocial nós temos algumas premissas que nós devemos observar. O primeiro deles é que o processo de negociação está intimamente ligado com a comunicação. Comunicação é importante, nós vamos ver os vários passos que nós devemos seguir. Segundo, que a negociação é passível de gerenciamento. Sim, existe aí o planejamento, a organização disso, né? Quer dizer, temos que planejar para negociar. Também, existem algumas técnicas? Sim, nós devemos observar algumas técnicas para a negociação, né? Para que também não sejamos surpreendidos eventualmente, né? E, claro, desenvolver algumas habilidades. É possível dizer que nós, humanos, temos necessidades a serem satisfeitas, ou seja, o homem é sempre um sujeito eternamente insatisfeito. E a negociação, ela se traduz como uma necessidade básica na nossa vida. Nós temos que negociar sempre, como isso já foi visto, né? A negociação é um processo de trocar informações, de fazer questionamentos, discutir algumas coisas, claro, cada um defendendo os seus interesses, as suas necessidades, né? Mas também é um processo de comunicação interativa, porque nós temos que ter os nossos interlocutores, né? E nesse aspecto existe todo um contexto que é importante destacar, né? Existe um código entre emissor e receptor. A pessoa que emite a mensagem, aquele que recebe, né? E isso tem que ficar muito claro até para fidelizar a mensagem, né? E nesse aspecto existe o que nós chamamos de canal de mensagem da comunicação, que ela pode ser verbal e também não verbal. Na comunicação verbal nós temos o aspecto oral e a escrita, não é isso? E na não verbal nós temos alguns gestos, algumas imagens e sons, né? E alguns símbolos, até porque nós vivemos uma sociedade que temos muitos símbolos, né? Quando você coloca, por exemplo, um cifrão, todo vem à cabeça o quê? Dinheiro. Quando você coloca um M, McDonald's, e por aí vai, né? Um aspecto importante nesse processo de comunicação também é o desenvolvimento da empatia, a intuição, é colocar-se no lugar do outro, né? É sentir as necessidades do outro. Um aspecto importante na sequência é o chamado feedback, é a retroalimentação, o aclaramento da mensagem. Quer dizer, as pessoas têm que devolver para você aquilo que elas entenderam, né? É um processo a ser gerenciado? Claro, né? Porque nós temos um processo de planejamento, alocamos recursos ou, né, satisfazemos uma necessidade das pessoas. Isso tem que existir, então, uma coordenação e um acompanhamento desse processo. É importante também destacar que, de um lado, a negociação possui componentes técnicos e, de outro, ao emocional. Nem toda negociação ela é racional, ela tem muito do emocional, não é? Para isso, nós precisamos também planejar. Definir, por exemplo, definir o que está em jogo. Quer dizer, nós vamos comprar, vamos vender, vamos fechar um contrato, vamos fazer uma parceria, uma transferência tecnológica. Quer dizer, o que, que nós queremos, né? O que está em jogo. Daí, nós temos que planilhar este esboço, né? Os nossos interesses e o interesse da outra parte, com prazos, né? com preço, né? Quer dizer, para que planejar? Porque nós temos que perceber a realidade, né? Planejar, na verdade, é projetar um futuro. E, na negociação, isso também é extremamente importante, claro, no sentido de, na sequência, tomar uma decisão, porque uma das grandes dificuldades do ser humano, ou o grande desafio do ser humano, é tomar decisões corretas, né? Rever o histórico das relações, como é que foram as relações, presumir também a necessidade dos nossos oponentes, dos nossos concorrentes, né? Da pessoa que está negociando conosco, planejar, eventualmente, algumas concessões, porque negociar é também conceder alguma coisa, porque senão seria uma imposição, né? E também verificar ou perceber ou imaginar antecipadamente as reações do outro, né? Uma das questões importantes também da negociação é a flexibilidade. Até onde nós podemos ir? Que termos são inegociáveis? E também, se nós temos aí algum plano B, se não der certo a nossa negociação, se nós não lograrmos isso. Algumas coisas também precisam ficar bem claras. É importante criar um clima extremamente positivo, mostrar os benefícios, né, que a outra parte está adquirindo. Claro, com urbanidade, com educação, né, não falar mal dos concorrentes, quer dizer, ter ética, isso é imprescindível, né? Também verificarmos na negociação quem vai fazer parte dessa negociação.
o nível hierárquico, primeiro escalão, segundo escalão, quer dizer, verificar se a pessoa tem tinta na caneta, quer dizer, se ela pode bater o martelo ali ou não, qual é o custo, qual é o tempo, quantas rodadas de negociações nós teremos. E, finalmente, concluindo, é importante aqui ter uma imagem que eu gostaria que vocês vissem aqui, que foi, é um vagão em que tem ali alguns comandantes militares. Essa imagem é a rendição da Alemanha na Primeira Guerra Mundial. O que aconteceu? Foi um acordo leonino em que a Alemanha depois não conseguia cumprir aquele acordo. As pessoas que fizeram não avaliaram o impacto disso que teria no país. E aí depois os governantes, né, radicais fizeram com que a Alemanha fosse, ou declarado depois, a Segunda Grande Guerra Mundial em função de um acordo mal feito. A conclusão óbvia é o quê? Vencer numa negociação não significa aniquilar, tirar oxigênio, né, do outro lado, não deixar sequelas. Nós sempre temos que deixar espaço para que o outro possa seguir trabalhando, caminhando e negociando, especialmente conosco. No próximo bloco, nós abordaremos sobre alguns estilos de negociações, alguns erros que devem ser evitados e também um instrumento importante que se aplica hoje, uma ferramenta extremamente importante que nós devemos aprender, que é a arbitragem. Ficamos combinados? Então, até a próxima.